E aí, tudo bom? Nossa, como é que você tá? Meu, saudade. Esse cara aqui é o Lucas, do Inutilismo. Eu sou. Aqui é o Rafael Queiroga. Tudo bom, Queiroga? Olha, sou muito fã dele. É o Júlio de social. Algo que eu nunca vi. Esgurmitado, ó. Tá comendo o esgurmitado. Esse aqui é o Igão Subterrâneo. Bota aqui. O Obama tá ligando pra ele agora, ele foi atender. Esse aqui é o cara que dá porrada na gente no pânico. É o Mr. Bean. Tudo bom? Esse aqui, ele é o moço do vídeo lá do Castanhari. Ele é o Rafa, o Capiro. Galera, vocês conseguiram. Ele conseguiu 100 mil inscritos. Vocês são foda, cara. Eu amo vocês, cara. Foi o maior nepotismo da história do YouTube. Eu não sou teu irmão. Obrigado. Menina que vai sair na Playboy. Vocês vão ver ela pelada, ó. Se Deus quiser. Já quiser imaginar ela pelada, já pode, né, Bruno? Esse aqui é o marido dela. Essa aqui, ó. Quem que é você? Olha bem o que você vai falar de mim. É uma patinha. Oi, patinha. Da face da terra. Patinha. Não. Ei, patinha. Ele me chamou de patola. Patola. Eu odeio quando ele me chama de patola. Patola. Aí ele vai e agradece. A Paty tá vestida de mulher de negócio, ela veio pelada. Por que você tá pelada, Paty? A Paty veio pelada. Olha, você tá pelada. Cara, desculpa, cara. Oi, Júlio. Ô, vocês estão com fome? Tá gostoso aí? Come mesmo, seu esgurmitado. Eu quero ser o dálmata. Ah! Não! Ai, meu cachorro tá bugado, para! Tá furando meu olho! Me deixa ser bonito!